A Águas de Penha inaugura nesta quinta-feira, dia 13 de junho de 2024, a estação de tratamento de esgoto do bairro Gravatá. A Prefeitura de Penha, por sua vez, comemora uma suposta antecipação das metas, embora estas metas estejam muito atrasadas, a considerar o contrato firmado entre a AEGEA e o município de Penha no ano de 2015, que rezava que em 2024 a cidade teria 56% do território coberto por rede de esgotamento sanitário. Agora, em 2024, a prefeitura comemora então essa antecipação das metas com apenas 11%. Esse montante de 11% era a meta para 2019. Hoje, em 2024, seguindo o contrato, 56% do município deveria estar sendo atendido pelo saneamento básico. Então, não há antecipação alguma. Na verdade, há o atraso de 5 anos para chegar aos 11%. A antecipação que houve, na verdade, foi a instalação da rede que iniciou aqui pelo Gravatá, que era para ser feito no final do contrato, no final, lá em 2035. Dessa maneira, áreas como o Cascalho, de Armação do Itapocorói, acabou ficando para trás, que seria uma das últimas, né? Importante salientar também que, após extenso embate jurídico entre 2020 e 2022, período em que a Prefeitura de Penha tentou na Justiça o rompimento do contrato com a concessionária e não teve ganho de causa, a AEGEA anunciou em audiência pública em fevereiro de 2023 que, no então oitavo ano do contrato, a cidade estaria coberta por 11% e essa porcentagem subiria para 26% agora em 2024, até atingir 100% em 2035, mesmo ano acordado no contrato firmado lá em 2015. Ou seja, hoje deveríamos estar com 56%, número que caiu para 26%, e agora comemora-se apenas 11%. Hoje é um dia de extrema alegria para a gente. Nós estamos entregando uma moderníssima estação de tratamento de esgotos. Ela está operacional e ela está funcionando. Nós temos já 100 casas que estão ligadas na rede e a estação está funcionando. Ou seja, não se trata de um equipamento para funcionar depois. É um equipamento que está efetivamente em funcionamento e nós gostaríamos de contar com a população aqui visitando e verificando esse funcionamento. Isso é muito importante para a gente. Para além disso, agora nós começamos a contatar a população de forma maciça, explicando como que a interligação deve ser feita, não é? Sabemos que alguns já se anteciparam e interligaram, mas não tem problema. A gente vai conseguir explicar para quem ainda não se interligou como faz para se interligar. Os esgotos estão sendo tratados, os que estão chegando na rede e vão continuar sendo tratados. E a cobrança vai se dar 30 dias a contar da notificação recebida, para as pessoas que se interligaram. E para as pessoas que não se interligaram, elas terão esses 30 dias para se interligar. Após isso, a agência permite uma cobrança por disponibilidade, ou seja, o sistema foi implementado, está funcionando, está à disposição, então a população precisa se interligar. Mas não se preocupem, a gente vai conseguir explicar, conseguir conversar, convencer quem não está desejando se ligar naquele momento, para que se ligue e mostrando os benefícios.